Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo muito legal, que é troca de fidget toys. Gente, olha aqui, a gente vai usar esse daqui e um de maionese também, não sei por quê, mas tudo bem. Com o que você troca? Por esse daqui. Esse daqui. Não, mas esse daqui Aqui. era meu. Ele tá começando de novo. Mas tá começando. Tá, tudo bem. Você troca por esse. Adicione só mais uma coisinha, por favor. Esse. Aceito. Aí você também tem que clicar aqui. Aceito. Pronto. Obrigada. E agora você vai fazer a troca. Não, o seu é aqui. Por esse cubo mágico, deixa eu ver o jeito que ele é. Ele é bem satisfatório. Pra isso tem que ser uma oferta muito boa. Eu vou trocar esse daqui. E aí, você aceita ou não? Não aceito. Não, mas... Não, mas o que você te colocar mais é aqui. Se você quer que eu coloque mais. Ai, tá bom. Nossa, que exigente. E agora? É o meu único pote. Agora eu aceito. Aceita? Eu também. Aceito. Pronto. Pronto. E agora? Agora... Agora é esse aqui. Oi, pessoal. Olha a minha carinha. Olha como eu sou. Uau, estou bravo. Muito bravo. Fiquei feliz agora. Agora eu fiquei feliz porque o pessoal se inscreveu no meu canal, deu like e eu fiquei muito feliz. Muito obrigada, gente, por se inscrever no meu canal. Manda um beijo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, ative as notificações para não perderem nenhum vídeo. Tchau, tchau. Então foi isso. Manda um beijo pra eles. Tchau, tchau, gente.